Fest Car Master 2016. Rodrigo Campos. Envolvida com a tropa, começou a seduzir malandramente. Meteu o pé pra casa, diz que a mãe tá ligando. DJ Rodrigo Campos. Ai, safada, na hora de ganhar madeirada. A menina meteu o pé pra casa e mandou um recadinho pra mim. Vai te ver pra aí, vai te ver por aí. Vai te ver pra aí. Você vê por aí. Ai, safada, na hora de ganhar madeirada.
mandou um recadinho pra mim. Vai se ver por aí, vai se ver por aí, vai se ver por aí. Fiscal Master 2016. www.festcar.com.ar.